Como é que é, pessoal? Sou o Rob e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Mais um episódio aqui de Rob Edita, os teus retratos. Epá, recebi de um dia, não, de ontem para hoje recebi uns quantos pedidos de vocês para tear. Vamos lá ver o que é que eu tenho peitado de vocês. Vamos lá ver, já tinha bué de tempo que ainda fazer um vídeo disto. E traz as vossas fotos. Vamos lá ver que retratos vocês enviaram para mim. Antes de irmos para o computador e tirar as fotos, quero agradecer ao grande sponsor para o vídeo de hoje. Da jardineira da mãe do Rob. Uma árvore já com 20 anos de crescimento, com muitos produtos loucos para a sua beleza, tais como apenas a chuva. Tangerinas tão doces como o Ferreiro Rocher. Aproveite que o estoque está quase no fim. Para garantir a sua reserva não garantida, faça a reserva via Ambiway para o número de telefone 291-842-291-842-42 num preço nunca antes visto por 5€ à tangerina. E ao usar o meu código de influencer, hashtag tangerinas do Rob 15, obtens 50 cêntimos de aportes extras a pagar. Não deixes para amanhã o que podes comer hoje. O que podes comer hoje. Então, como é que é, pessoal? Já estamos aqui de volta aqui ao Mega Studio, onde vamos editar aqui algumas fotos que eu tenho aqui, como 8 fotos para editar, para aí, nem sei ao certo. Há pessoal que me enganamos com a me enviar, mas eu queria gravar o vídeo hoje. Temos aqui também um amiguinho, que é o... I know, Francis, probably, que é o meu amigo aqui das edições, que ele acompanha-me neste desafio. E vamos lá começar aqui a editar a primeira foto, que é daqui do... Ah, é aqui do Duarte Nuno Paulini Vieira. Foi quem me enviou esta foto aqui do pessoal do... Pessoal está aqui a curtir a festa. Bem, ponto número 1, tem bué da Chromatic Aberration. E não vou editar do início ao fim, o edit, senão depois o vídeo fica bué da longo e vocês ficam boring. E não quer borings. E vamos lá. Então, malta, chegamos aqui, penso que é um resultado mais ou menos final. O que é que eu fiz? Adicionei aqui o meu preset, que é Robo Couple Moody No Yellows. No Yellows here. Tentei me focar um bocadinho o foco de luz aqui no centro, que é onde o pessoal está jogando aqui a bola. E penso que, pronto, está aqui o resultado como final. As fotos não está em JPEG, ou esta está? Esta eu acho que está em... Pronto, esta está em RAW. Por isso foi mais falsa de editar, porque muitos não me enviaram em RAW. Se calhar muitas vezes não sabem o que é RAW, mas eu fechei RAW. Não é tipo foto de RAW de não ter edit nenhum. E então, Duarte... Duarte Nuno Paulini Vieira, obrigado por teres me enviado a foto, obrigado por teres participado naquela ação crazy que a gente fizemos já há bem pouco tempo. Já tem quase 5 anos. Obrigado aí por teres me enviado o retrato, pelo editar, foi um prazer, bro. E envia mais para a próxima. É isso. Obrigado aí. A próxima foto vem aqui do Kinblock. Kinblock, que me enviou este retrato aqui. Por quase escolhi de hoje, porque curti o boés. Fica o Luiz Zavori. Que depois vou pôr o link do pessoal todo na descrição do Instagram e o pessoal que participou aqui nesta iniciativa da JS Devota. Até assim, epá, este carro lembra muito. Eu vou fazer 2 edits para esta foto. Já estou aqui a imaginar o que é que vou fazer. Porque esta foto lembra muito. É um carro antigo, por isso eu vou fazer algo um pouco mais de vintage. Vou adicionar aqui o meu presets aqui black and white, que é tipo um. Vou aqui enquadrar aqui o ângulo. Então, o primeiro edit que fiz, está assim. A foto está espetacular, mano. Mas que carro do diabo. Antigamente é que se fazia carros altamente, não é agora? Os carros elétricos do Cuerassas, mano. Phonics. Nem fazem barulho no Cuerassas.
E vou também fazer aqui o meu Noyelos. Também fica fixe. E prontos, Luís Vieira. Fiz aqui o meu, os dois edits. Depois eu vou-te mandar um edit e fazes o que quiseres com isto, não é? Vendo no LX, vendo no que quiseres. Está aqui as minhas duas versões desta foto. Espero que tenhas gostado. E vamos passar para a outra foto que ele me enviou. Que também está um espetáculo. E aqui o pessoal aqui me apeliu. E pronto, esta foto está brutal. Aqui o pessoal lá em cima na serra, queimar pneus, man. E vou fazer aqui uma. Vou primeiro. Vou também fazer duas versões aqui. Uma black and white e uma a cores. Eu vou adicionar aqui isto para Zed, que é tipo old vintage black and white, lá como queiram chamar. Prontos, a primeira edição foi esta. Gostei bué deste black and white. Yep. E a segunda versão vai ser... E pronto, espero que tenhas gostado aqui do meu edit. Obrigado, Luís Vieira, pelas grandes fotos que me enviaste aqui dos carralhocos. É queimar pneu. Amanhã já tenho que ir comprar outros pneus. Obrigado, não se esqueçam de seguir aqui o rapazinho aqui na descrição, que ele vai estar o Instagram dele, penso eu. E a próxima, o próximo retrato vai ser aqui do... Do Ben não. O próximo retrato vai ser aqui do Itero Jeep Madeira. Itero de Madeira, que é que o Jeff me enviou esta foto. Que por si já está boa de vintage. Não sei que raio de foto ele trouxe esta foto. Que raio de câmera ele trouxe esta foto. That's the meaning. Mas caga, isto já está quase toda boa de fixe, mano. O que eu vou fazer aqui? Não vou fazer quase nada, mano. Não vou fazer quase nada, bro. Então, pessoal, o que reparei aqui foi que a cena do gravador de imagem só me gravou 10 minutos. Ou seja, estava aqui a falando para as paredes. Então, é a foto que estava aqui já editada do Jeff. Que este foi o Jeff que me enviou esta foto. Como podem ver, já estava muito bonita. E ele trouxe esta foto com uma câmera boeda vintage. Não sei, já estava assim com uma cena vintage. Ou não, e depois aqui o meu projeto assim mais vintage. Obrigado aqui ao Jeff. Siga o Instagram dele na descrição, está na descrição. Ele faz assim umas tours bué da fixe de jeeps pela Madeira. Já teve uma experiência com ele altamente. Siga o Instagram dele, vocês já vão perceber a loucura que é andar no meio dos pinheiros. E o próximo retrato foi aqui, que já tinha tido com a vista, preparei deste programa, deste gravador de ecrã, lixou-me os planos. Foi daqui do pessoal de Santana, Lili de Santana, também mais conhecida pela Lil Lily. E pronto, vou tentar mostrar aqui um pedaço do processo que foi. O que andei a fazer aqui? Prontos, comecei a decisão para o Zet. Prontos, eu chego aqui ao meu black and white bem fixe. E depois fiz a versão a cores, que adicionei aqui umas cores bonitas, como o sol. Umas cores bem bonitas, que a cor, já estava assim um sunset, então adicionei mais outro sunset em cima. E comecei como? Assim, bem podre. Mais aqui uns efeitos loucos que não deu para gravar. Isto que é este resultado final lindo. Um pôr do sol aqui bem bonito. Obrigado aqui ao pessoal de Santana por terem enviado este retrato aqui à Lili. Foi uma foto bem conseguida. A rapariga tem aqui as calças com freio nos joelhos. Pois não diria que tem freio nos joelhos e está constipado. E temos aqui também um tocinho de folhas de passar do vento. Obrigado, Liana. Ei, até um dia. Vamos passar aqui ao próximo foto. A próxima foto foi daqui do que é que mandou esta foto?
Quem mandou esta foto foi o... O Fabian Garcia. Pá, isso no Instagram do pessoal vai estar na descrição. Que depois esqueço-me de quem... agora tenho que ver, está aqui a vir meus... Ah, tenho 10 minutos para fazer isto. Quem viu aqui o Fabian Garcia. Pá, esta foto tem um defeito, que já tinha visto, que é este carro. Mas só que, pá, para estar atrás do carro da foto... Mãe do céu. Fica para a próxima. Fica para a próxima, mãe do céu. E ele, graças a Deus, enviou-me esta foto em coisa, em... What the hell, man? Oh, nice one. Ele enviou uma foto em RAW, mas eu estou aqui com um fecheiro assim meio esquisito. Mas não há de ser nada. Ah, pronto. Logo vê. Deve ser do fecheiro RAW dele. E esta foto filtrada, não sei aonde, não faço ideia onde é que eu esta foto, mas é um sítio bem bonito para... Aqui o pessoal dos turistas pesquisar este lugar. Não há muito que se possa inventar aqui, neste lugar bonito. Pá, era só a cena de tirar aqui este carro daqui, mas dá um trabalhando graças. Deixa-me recuperar aqui o céu. Estrelas no céu. Estrelas no céu. E prontos. E é isso aí, cara. Isto foi aqui o meu edit simples e bonito. Para aqui o Fabiano. Obrigado, Fabiano, por teres enviado este retrato. Foi um grande prazer, bro. E é isso, mano. Envia mais para a próxima. A próxima foto vem aqui da Lúcia Mel. Lúcia Mel, eu moro onde andará. Que me enviou esta foto, que é lá em cima, naquela igreja, que já foi metido dias lá para cima. O que não gosta desta foto, mano, é esta quantidade de postas. Pucaraças, tem aqui tanto posta. Mas olha, se ela vê aí. Se ela vê aí. Mano, e estes postas? Eu podia tirar estes postos todos aqui. Podia tirar isto todo. Mas só que não é para este vídeo, mano. Porque fica bué de longo. Mas pessoal, quando tiverem a tirar fotos, tenham muita atenção no que está atrás da vossa cabeça. Do vosso background. Como podem ver, ficou aqui este poste, esse make-wish. Eu podia tirar, mas não tiro, que é para vos também fazer um critique às vossas fotos. Tenham muita atenção no que está atrás da vossa cabeça, para terem um background mais simples. E pronto, esta é a foto, foi ali em cima naquela igreja, que já foi muitas vezes, que agora não sei onde é que é. E fiquei agradecido aqui pela Lúcia ter enviado este retrato. Não posso fazer muito, não é? Que o pessoal enviou esta foto num formato assim de JPEG, assim meio coisa. Vou criar outra versão aqui. E tipo. Fica aqui um edit simples. Obrigada a Lúcia por teres enviado estas fotos aqui. Você devia estar numa festa, aqui num batizado, um casamento. E estava assim vestido, não é? A próxima foto foi daqui da Petra, que me enviou aqui uma foto bonita daqui do casal a se beijar quase. Muito bonita, assim, senhor. Mais uma vez, a foto não está em RAW, está numa qualidade, penso que fica com o telemóvel, por isso eu não consigo fazer muita coisa. That's it, bro. Ficarei a guardar um toque para uma sessão aqui com o pessoal de som eficiente Rob Framing. É complicado editar estas fotos, mano, que elas já vêm com um sharpening tão forte de natureza. Mano do céu. É difícil, mano. E prontos! Foi aqui as duas edições que eu consegui fazer assim, meio rápido, mas o que eu consegui fazer foi isto. Obrigado, Petra, por teres enviado estas fotos. Siga aqui o pessoal que está a me enviar estas fotos. E vamos passar para, penso que quase as últimas fotos aqui do dia. Foi aqui do... Quem é que me enviou esta foto? Fênix, eu acho que corta cabelo. Ah,
Vi aqui do João Jesus que me enviou a foto. Muito bem, esta foto está do que era essas, man. Está do que era essas. 5 estrelas, man. Espetáculo. Muito fixe. Epá, e fiz aqui o meu edit, aqui Fast and Furious, aqui do rapazinho que corta cabelos. Sigo o Instagram dele, e penso que ele corta cabelos porque tem que queimar alguns para cortar cabelo. Obrigado aí, pá, por teres ligado esta foto. Muitas graças, e vamos passar para a próxima foto. E vamos passar aqui para a próxima foto, vi aqui da recente youtuber aqui da Madeira, que ela vive no... Olha, não sei, vive para aí na Madeira, lá para o Olhado do Sul. Com um youtuber aqui recente, e passem na descrição do vídeo, que vai estar o link dela, para verem as coisas que ela faz, que aqui é a Maria! Oh, Maria! Mariazinha, deixa-me ir, cozinha, deixa-me ir. Ela tem aqui um retrato bonita, fui amiga dela que deu esta foto, e peitar isto vai ser fixe. Foi de iPhone, por isso eu... Me diz... E pronto, está aqui um edit que consegui fazer sem bué difícil, man. Isto é muito complicado, até há fotos de telemóvel, man. Não estou nada habituado, man. Mas já try my best. Mas ela enviou aqui outra. Também curti aqui na altura de verão, que é o verão que estava a bater bastante, e vamos lá e ter esta foto, que curti mesmo boas. E pronto, pá, tem aqui duas versões da foto, aqui no Summer Vibes 2020s. Aqui, bela piscina aqui. Obrigado, Maria. Sei que é Maria, que ela faz vídeos para o YouTube, ela faz cenas para o YouTube, e prontos, é isso. Sigam ela, vai estar na descrição os links dela. Obrigado, Maria, aqui pela iniciativa. E vamos passar para a última foto do dia, acho eu, que é daqui da pessoal do Faial, aqui influencer. Influencer aqui da... De Santana, pá. De Santana não, mano. Ela é do Faial, mano. Aqui é Sara. Oh, Sara, uma noite eu sonhei. Ela troquei uma foto neste túnel, que todo mundo adora este túnel, menos eu. Porque, epá, isto eu... Se pudesse fazer um Photoshop aqui, eu não fazia, porque alheios transforma vocês num avatar, num Shrek. A cor da vossa pele, isso é uma coisa a terem muita atenção, porque é bonito para tipo eu ver e caraças aquela luz, mas depois para integrar pessoas lá na foto fica assim meio... Ah! E prontos, aqui está a última foto deste episódio, man. Obrigado a todos que enviaram aqui uns retratos para eu editar. A quem esquecesse de enviar, fica para a próxima. Não há problemas. Obrigado ao pessoal que enviou. Vamos ver se para o próximo episódio o pessoal tenta me enviar fotos em RAW. Eu sei que é complicado porque muita gente tinha que ter fotos com telemóveis. E muitos telemóveis ainda têm a cena de RAW. Obrigado aí, pessoal. Vou este ano, quero apostar todas as semanas, lançar um vídeo para o YouTube, por isso deixa um subscribe, deixa um like, deixa um comment de ideias que eu posso fazer para vídeos. Agradeço ao pessoal que participou, fiquem bem, keep framing.